amor, paz e devoção. São palavras que ficam no coração de quem evangeliza com a imagem peregrina de Nossa Senhora do Socorro, levando as comunidades, levando as famílias. E você é nosso convidado todo especial a acompanhar pela TV Salinas Digital essa nova edição, essa edição de peregrinação, acompanhando esses peregrinos, essas pessoas que estão levando a palavra, o conforto, a presença de Cristo, a imagem de Maria aos lares, levando a palavra, o milagre e, acima de tudo, o contato com você que nos acompanha da melhor e da maior TV Salinas Digital, a TV mais perto de você. Seu amor, como fizeste com Jesus, abençoai-nos, nossa mãe, e esta cidade vai a sua. Estamos aqui com a Scarlett, mais uma devota de Nossa Senhora do Socorro, e que também está contente em poder ter a presença da imagem peregrina na sua família, no seu lar. Qual é a sensação de ter tido esse contato com a imagem peregrina, essa imagem mais próxima de Maria? É muito reconfortante, a gente não espera e a gente passa por muitas dificuldades, então quando a gente vê a visita da igreja à nossa casa, isso é muito importante, faz com que a gente revigore toda a nossa fé. E principalmente nesses tempos de pandemia que a gente se sente tão só, então é muito importante a igreja estar presente na nossa vida. Para você, enquanto cristã, qual é o sentimento que você pode deixar para as pessoas que nesse momento estão vivendo esse momento triste de pandemia? Uma mensagem, né, de Maria para confortar os corações das pessoas. Que as pessoas se amem mais, pensem mais umas nas outras e todo mundo está sentindo dores que ninguém entende, então... Nesse momento, acho que todo mundo tem que se amar mais e ajudar mais o próximo, porque todo mundo está precisando de uma ajuda, de uma palavra, de um abraço. E é isso, que as pessoas se amem mais. TV Salinas Digital, a TV mais perto de você. Abençoai-nos, nossa mãe, e esta cidade dai a sua luz. E a todo filho protegei com seu amor, como fizeste com Jesus. Estamos aqui com o nosso amigo Nilson, ele que é um dos zeladores, né, de Nossa Senhora do Socorro e está nessa caminhada evangelística, levando a imagem peregrina de Nossa Senhora do Socorro aos lares, à família, levando esse contato. Nilson, qual é o sentimento, a satisfação de estar peregrinando com Maria entre as famílias do município de Salinópolis? É um momento muito gratificante para aumentar a nossa fé e a nossa esperança em Deus, por intercessão de Nossa Senhora do Socorro. Para você, enquanto cristão, eu sei que é um sentimento evangelístico muito grande. Qual é o fruto que você tira após esse dia de levar esta mensagem aos lares? O que é que você tira de bom para a sua vida? É o pensamento e o fortalecimento da fé católica. E é muito gratificante nós ver no olhar, no semblante das pessoas, quando a imagem chega na casa delas, trazendo um momento de alegria, de esperança e de conforto. TV Salinas Digital, TV mais perto de você. Dai a sua luz, e a todo filho protegei com seu amor, como fizeste com Jesus. Abençoai-nos, nossa mãe, e esta cidade dai a sua luz. E a
desejei o seu amor, como fizeste com Jesus. Aqui com o nosso amigo Francisco, ele que é um dos coordenadores da comunidade Nossa Senhora Auxiliadora e que vai nos falar sobre a missão da imagem peregrina que está caminhando aqui no bairro das Pedrinhas e as atividades que estão ocorrendo da festividade Nossa Senhora do Socorro. Continua, né, a atividade aqui, a peregrinação da imagem Nossa Senhora do Socorro. Hoje vai ter a celebração da palavra às 19h30. E também amanhã continuamos com a peregrinação pelos bairros, tá? Aí até pela parte da manhã e às 3 horas da tarde a gente vai ter um momento de adoração na igreja. Os fiéis que quiserem participar estão todos convidados, tá? E às 18 horas ela sai em carreata ao terminalzinho para os taxistas, para eles saírem em carreata para a matriz. Então meus agradecimentos aqui, o pessoal da comunidade, muito agradecimento a todos. E os guardas também da Santa, né, que se empenharam nessa caminhada com a gente, visitando todas as famílias aqui da comunidade Nossa Senhora Auxiliadora. Muito obrigado. Francisco, a gente sabe que caminhar é algo bom para o espírito, mas peregrinar com Maria é uma missão incansável, né? Diga uma mensagem de conforto para as pessoas, né? E dizer que a imagem, ela pode chegar a esse lar, pode chegar a essa família, mas se não chegar, a nossa fé, a nossa oração, a nossa intercessão vai chegar até a família do povo salinopolitano. Então, a gente tem que ter essa fé, né? Tem que ter essa fé que a nossa imagem, ela é a nossa padroeira. Então, se a gente não tiver a fé que ela chega no nosso lar, a gente não vai conseguir nada. Então, a gente tendo a fé, a gente continua com aquela fé viva dentro da gente para receber a imagem de Nossa Senhora do Socorro em nossa casa, que está sendo gratificante para mim e para minha família. Aqui da comunidade Nossa Senhora Auxiliadora. Festividade Nossa Senhora do Socorro e TV Salinas Digital, a TV mais perto de você. Nós vamos ficando por aqui, mais uma edição da Mini da Sua TV Salinas Digital, a TV mais próxima de você, aquela que leva as boas informações. E não deixe de compartilhar, deixar o seu like, suas sugestões de reportagens e informações. Nós estamos aqui para valorizar a nossa cultura, levar informação, levar lazer, levar alegria aos vossos corações. TV Salinas Digital, a TV mais perto de você. Cidade.
dai a sua luz. E a todo filho protegei por seu amor, como fizeste com Jesus. Abençoai-nos, nossa mãe, e esta cidade dai a sua luz. E a todo filho protegei com seu amor, como fizeste com Jesus. Esta cidade dai a sua luz. E a todo filho protegei o seu amor, como fizeste com Jesus. Seu amor, como fizeste com Jesus.